There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Oi, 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 pessoal, iniciando mais um vídeo de achadinha aqui no canal. E no vídeo de hoje eu trago um tour pela loja Pratik, pessoal. Essa lojinha fica localizada aqui bem em Caxias, em frente à estação de trem. Eu vou estar deixando o endereço aí passando na tela e na descrição do vídeo, tá, pessoal? Enquanto não tiver música na loja, eu vou ficar interagindo aí com vocês. Se você é novo, caiu de paraquedas aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo, venha fazer parte dessa família, se inscreva no canal, deixe o seu like e eu espero que vocês gostem do vídeo. R$ 11,99, tem dela maiorzinha também, ó, da mesma marca. Número 14, pessoal, tá custando, ó, R$ 13,99. Eu já tenho outros vídeos também aqui nessa lojinha. Tem dela maiorzinha também, ó, tem de todos os tamanhos. Essa daqui, a numeração é 16, tá por R$ 14,99. Tem dessa daqui também, ó. Número 16, R$ 19,99. Tem assim também, gente, com tampa. Esta com tampa tá custando, ó, R$ 23,99. Eu espero que vocês gostem do vídeo. R$ 59,99. Também tem assim também, ó. Bulizinho. Aí tem na corzinha preta, amarela, verdinha e vermelha. O precinho, gente, 1,5 litro, tá R$ 49,99. Olha que gracinha, mãe. Bonitinha, né? Aí tem nessa corzinha vermelha e amarela. Olha o amarelo, que bonito. Bonito, né? Diferente. 1,5 litro. Tá custando, ó, R$ 49,99. Tem aqui ao lado também, ó, chaleirinhas também, ó. Aí tem na corzinha, né? Essa, a amarela e essa tonalidade de verdinha. O valor dela, gente, número 20, tá custando R$ 49,99. Olha essa pequenininha, que amorzinha. Olha, mãe. Pequenininha. Que gracinha. Olha o preço. R$ 34,99. Aqui também temos conjunto para mantimentos. Transparente, ó. O preço dele, R$ 34,99. Tem dele assim também, ó, redondinho, com 5 peças. Esse daqui, ó, o valorzinho dele, ó, R$ 24,99. Tem assim também, ó, desse modelinho aqui também, ó. Deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês. R$ 17,99. Também tem desse outro modelo aqui também, ó, com 4 peças também. Ele é transparente. O valor dele, ó, R$ 39,99. E também tem assim, ó, esse daqui bonitão, ó, com 5 peças. O valor dele tá R$ 59,99. Abaixo também, pessoal, temos assadeiras, né? Não vou nem pegar aqui não. Tem desse modelinho aqui, ó. O valor dele, ó, R$ 32,99. Tem dessa redondinha aqui também, ó. Deixa eu pegar aqui o papelzinho para mostrar para vocês, ó. O valorzinho dela, ó. 2 litros e 400, tá? R$ 46,99. Tem dessa daqui também, ó. Deixa eu pegar o papel que fica mais fácil. 4 litros. Bem grandona essa daqui, ó. O valor dela, R$ 60,99. Tem da menorzinha também, ó. Isso aqui dá pra me pegar pra mostrar pra vocês. 1 litro e 600. Tá por R$ 38,99. E também tem dessa daqui também com tampinha. Essa com tampa, pessoal, tá R$ 59,99. Aqui abaixo também tem dessa daqui, ó, com tampa, da Marinex. Muito boa. Eu comprei uma dessa pra mim. O valor dela, ó, R$ 69,99. Tem dela menorzinha também, ó. Deixa eu tentar pegar aqui pra mostrar pra vocês. Ó. Essa daqui tá R$ 51,99. E tem desse outro modelinho aqui também, ó. Essa daqui, o valor dela tá R$ 49,99. Acho também, pessoal, temos tabuleiro, né? Ó. Tabuleiro. Tá o tamanhozinho aí, passando na tela pra vocês, R$ 34,99. Tem menorzinho também aqui, ó. 30 por 20. O valor do menorzinho tá R$ 17,99. Esse daqui também, ó. Dá pra ver melhor porque tá fora do saquinho, ó. Olha o tamanhozinho dele, ó. Esse daqui tá custando, ó, R$ 23,99. Em cima também, gente, tem dessa daqui, ó, do fundo removível. Essa daqui, 26 centímetros, tá custando, ó, R$ 39,90. R$ 39,90. Tem dela menorzinha aqui também, ó. Essa daqui tá custando, ó, R$ 34,90. Aqui também tem formas também, ó, para poder estar fazendo pudim. É de pudim, né? É. Também tem forminha também para poder estar fazendo pudim. Olha o preço delas, ó. 26 centímetros tá por R$ 37,90. Tem desse modelo aqui também, ó. Bem altinha essa, né? Essa daqui, gente, 26 centímetros tá custando, ó, R$ 38,90. Também tem desse outro modelinho aqui também, ó, menorzinho. Esse menorzinho aqui, pessoal, 18, número 18, tá R$ 9,99. Abaixo também temos panelinhas também, as unidades de panelinhas, ó. Se você tá até agora ainda não deixou o seu like, deixa o seu like aí para poder estar ajudando com o crescimento do canal. Né, se inscreva aí no canal também. É, meu muito obrigada a todos os inscritos aí do canal por estar sempre aqui comigo. Curte, comenta e compartilha, gente, para poder estar ajudando aí, tá bom? R$ 3,99. Tem assim também, ó. Bonitinha, né? Número 18, tá por R$ 18,99. Tem maiorzinha aqui abaixo também, gente. Olha, mãe. Caldeirão. Uhum, caldeirãozinho. Bonitinho. Tô doida pra comprar um caldeirãozinho pra mim. Olha o preço, gente. Ela é número 20, tá por R$ 29,99. Aqui também, gente, temos variedades, né? No setor de garrafinhas aqui, ó. E potes. Eu vou estar mostrando para vocês aqui, ó. Pegar a distância. Todo esse setor aqui. As garrafinhas, gente. 750 ml tá por R$13,99. Tem desse outro modelinho aqui também, ó. De garrafinha para água. Esse modelinho aqui, ó. Ela é 1 litro. Tá por R$5,99. Também tem assim também, ó. Desse modelinho aqui também, ó. 1 litro também. Da marca San Remo. Olha o preço dela. Nossa, bem que esse daqui, ó. Tá por R$10,99. E essa daqui, ó. Também da marca San Remo. Essa tá custando esse precinho aqui, ó. R$16,99. Também tem assim também, ó. 1 litro 600. Ó o preço dela, ó. R$13,99. Aqui abaixo também, gente. Temos, ó. Deixa eu pegar aqui uma. Deixa eu ver se eu consigo pegar uma aqui, ó. Boleira. Olha que bonitinho. Elas são de plástico. Aí tem na corzinha verdinha e azulzinha. O valor dela, ó, R$10,99. Essas estampas de garrafinha. Olha que gracinha. Tem essa que eu amei. Achei muito linda. Olha essa daqui também, gente. Que fofura. Deixa aí nos comentários qual foi a que vocês mais gostaram. Uma mais linda que a outra. Tem essa daqui também, ó. As estampas tá linda. Tem essa de unicórnio. E olha essa de gatinho. Que fofura. Como eu falei com vocês, né? A unidade dessas garrafinhas tá custando, ó, R$13,99, 750 ml. Aqui abaixo também, ó. É copinho térmico, né? 300 ml. O valorzinho dele, ó, R$19,99. Tem assim também, ó, 600 ml. Tá por R$29,99. Também tem esses copinhos aqui também, ó. 650 ml. O valor dele, gente, tá por R$3,99. Aqui abaixo também, ó, tem essas jarras aqui também, ó, da marca San Remo. O preço dela, pessoal, R$21,99. Olha que gracinha esses potinhos também, ó. Como eu falei, eu vou estar deixando o endereço passando aí na tela e na descrição do vídeo para vocês, né? Para vocês que não conhecem a lojinha, tá vindo aqui para poder estar fazendo uma visita. Gente, a lojinha tem bastante coisa bonitinha, né? E com preço super em conta. Quem me acompanha aqui sabe, eu tô sempre aqui gravando aqui. Ó, tem assim também, ó, tema de cachorrinho. Gracinha. Tá por R$12,90. Pessoal, também temos esses espremedores aqui, ó. Olha que gracinha esse espremedor. Aí tem nessa corzinha aqui, né, de limãozinho. E tem nessa daqui, ó, de laranja. Ai, que gracinha. Muito lindinho. Olha o preço dele. Bonito, né, mãe? Eu tenho uma garrafinha de água dela. De limãozinho também. Ó, 1 litro tá por R$15,99. Também tem desse outro modelinho aqui também, ó. Ele é 550 ml. E tá por R$11,99. Também tem mais baratinho também, né? Cabe para todos os bolsos, ó. Tem desse daqui, mais simplesinho. 1 litro também. Tá por R$4,99. Tem essa jarrinha também aqui, ó. Ela é 1 litro também. E o valorzinho dela, ó, tá por R$4,99 também. Aqui ao lado também temos a unidade dos potinhos, né? Olha o preço deles, pessoal. R$12,99. Tem desse outro modelinho aqui também, ó. Tá por R$10,99. Aqui abaixo também temos da jarrinha, ó. Acrílica também, ó. Essa daqui é 1,2 litros. Essa 1,2 litros tá por R$ 9,99. E essa maiorzinha aqui, ó, ela é 2 litros. Ó, ela é 2 litros. O valor dela, pessoal, tá R$ 14,99. E também tem dela, ó, deixa eu tentar pegar aqui pra vocês. Ela também vem com copinhos também, ó, de acrílico, 2 litros essa daqui, ó. Vem com 4 unidades de copinhos e olha o preço dela, ó. Tá por R$ 32,90. Também tem aqui, ó, unidade de potinhos também da marca San Remo. Aí tem na tampinha, na corzinha verde e na corzinha rosa. 680 ml, está por R$ 6,99. Aqui também temos farinheira, pessoal. Essa daqui é de plástico. R$ 4,99. Também tem de acrílico também, ó. Desse modelinho aqui. Aí tem na tampinha azulzinha e verdinha. O preço dela, ó, 460 ml, está por R$ 4,99. E também tem desse modelinho aqui também, ó. Também de acrílico. R$ 4,99 também. Tem assim também, ó. Ó o precinho, R$ 2,99, bem baratinho também. Aqui também ao lado temos saleirinhas também, ó. Esta é de acrílico. Aí tem na corzinha, né, roxinha e verdinha. Olha o preço, pessoal. R$ 6,99. Também tem na de plástico também, ó. Tá por R$ 4,99. Tem uma aqui também, ó, da San Remo. Tá por R$ 13,99. Também temos aqui, gente, esses potinhos aqui com trava da marca San Remo. 730 ml. O valorzinho dele, ó, R$ 19,99. Tem assim também, ó. Tá por R$ 21,99. Tem assim também, ó. Eles são bonitos. Também da marca San Remo, 820 ml. Tá por R$ 17,99. Tem aqui também, ó, porta-frios também. Tá por R$ 7,99. Tem desse outro modelinho aqui também, ó. Este daqui, gente, tá por R$ 6,99. Olha esse daqui, bonito, né, mãe? Da marca San Remo também, gente. Olha que bonitinho. Aí tem nessa tonalidade aqui de cor e tem na azulzinha também, ó. Ele é lindo. Olha o preço dele, ó. R$ 2.400, tá por R$ 27,90. Copinho também, gente, de milkshake. Olha que gracinha esse copinho. 550 ml, tá por R$ 6,99. Tem assim também, ó. Que bonitinho. Aí tem outras estampas aqui também. O preço dele, ó, 360 ml, tá por R$ 5,99. Aqui abaixo também temos esses kitzinhos, ó, pra mostarda, ketchup e maionese. Com 3 unidades... bisnagas, 200 ml, tá por R$ 7,99. Também tem a unidade também, ó. 200 ml, tá por R$ 2,99. Tem assim também, ó, maiorzinho também, ó. bonito esse daqui. Aí tem para maionese, pimenta, ketchup, mostarda. O valor dele, 350 ml, tá por R$ 6,99. Aqui abaixo também, ó, temos funil também, ó. Deixa eu tentar pegar um aqui, não vou conseguir. Ó, mas tem funilzinho também, ó. R$ 4,99. R$ 2,99. R$ 1,99. Tem até desse daqui, ó, o menorzinho. Esse daqui, o valorzinho dele, ó, 89 centavos. Aqui abaixo também temos forminhas também de gelo, ó. Essa daqui é que tem um fundinho com silicone. Bonita. O valor dela, gente. Ela tá por R$ 12,99. Tem dessa daqui também, ó. Com tampa. Essa daqui é com tampinha, ó. Aí tá aí a medida passando aí na tela pra vocês. Essa daqui tá R$ 19,99. R$ 20. Essa tá por 20. Tem dessa daqui também, ó. Tem dessa daqui também, ó, com 2 unidades. Aí tem na corzinha verdinha, azulzinha, vermelha e branca. Com 2 peças, né? R$ 5,99. Pessoal, temos, ó, frigideiras também, ó. R$ 64,90. Também tem esse kitzinho aqui também, ó. Infantil. Tá por R$ 10,99. Aí tem azulzinho, rosinha também. Tem outro modelinho também aqui de frigideira, ó. Tem desse modelinho aqui também, ó. R$ 54,90. Tem dela menorzinha também, ó. Tá por R$ 46,90. Tem variedade de mercadoria. Aqui ao lado também, pessoal, temos alguns porta-retratos também, ó. Olha o tamanhozinho dele, ó. O preço dele tá R$ 14,90. Tem desse outro modelinho aqui também, ó. R$ 14,90. Tem dele maiorzinho também, ó. O precinho dele, ó. R$ 17,90. Tem assim também, ó. Tá por R$ 10,99. Aqui ao lado também, gente, temos as panelinhas também, ó. A unidade de panelinha também, ó. Olha o preço dela, gente. Tá por R$ 20,99. E aqui também abaixo, também tem esses kits aqui de panela também, ó. Com 5 unidades. Olha o preço dela, ó. R$ 144,99. Aí tem essas cores aí, ó. Tem vermelha, tem azul, tem rosa, tem preta. Também tem aqui também, ó. Desse modelinho também, ó. Craquelado, né? Tem desse modelinho aqui também, ó. Tampinha também, ó. De vidro. O preço dela, ó. R$ 28,99. Tem dela maiorzinha também, ó. Tampa de vidro também por R$ 30,99. Aqui também, gente, temos cuscuzeira também, ó. O preço R$ 23,99. Tem dela maiorzinha também, ó. Tá por R$ 27,99. E tem dela assim também, ó. Número 18 tá por R$ 29,99. Aqui abaixo também temos formas também, ó. Para pudim. Vem Natal aí, ó, para fazer uma sobremesa. Aí tem todos os tamanhos, gente. Essa daqui é número 22, tá por R$ 14,99. Tem dessa daqui também, ó. Número 24 tá por R$ 15,99. Tem dessa daqui maior. Número 26 tá por R$ 18,99. Aqui também, pessoal, tem esses porta-detergente aqui também, ó. Bucha, né? O valorzinho dele, ó, tá R$ 4,99. Também tem desse outro modelinho aqui ao lado também, ó. Esse daqui é secador de talheres, é um escorredorzinho. Também tem desse outro modelinho aqui também, ó, com tampa. O preço dele, ó, tá R$18,99.